Tropa da elite. Segura-te. Mantém uma linha reta, sem altos, sem baixos. Estou perdido, siga certo. Encontra a solução em atalhos, em malhos. Nesse livro a dias dar, solução encontrar e forçar. E toda a porta eu poder entrar. Eu entrei e assumo todo o meu risco. Sabe muito que meti nisto, não me tiram nem que metam a corda no fisco. Não sirvo de disco com pesca, nem estou aqui só para a festa. Tenho opinião, atento mesmo na hora da cesta. Estrondos causam os trontos, cabeças levam pontos, broncos mandam a fontes. Mas pensam os contos, telas que pagam contas. Demais solteiras que não estão prontas, chavalos que fazem montras, capado à custa de bombas. Cada um fia-se no que tem, na intuição de ser alguém. Pessoal é satisfação, mesmo que não faça deles ninguém. Eu vivo com precaução, divido o que é mau e bom. Graças a quem me criou e me restaurou uma boa educação. Não agradeço a Deus tudo aquilo que conquistei, por tudo eu respeito os meus, onde eles sempre confiei. Não agradeço a Deus tudo aquilo que conquistei, por tudo eu respeito os meus, onde eles sempre confiei. Quem eu me agarro é um traço e um amigo, é um familiar que me ajuda e me trepa quando eu estou esquecido. E eu confio em quem todos os dias convivo. Cada letra conta uma história, dá um conselho bem positivo. Quem eu me agarro é um traço e um amigo, é um familiar que me ajuda e me trepa quando eu estou esquecido. E eu confio em quem todos os dias convivo. Cada letra conta uma história, dá um conselho bem positivo. Escrevendo sobre rimas e fontes, abrindo a porta a novos horizontes, eu aprendo neste sentido e desvendo as questões mais importantes. Fico feliz, feliz. Ver os olhos meus manos brilhantes e saudade realmente aperta quando esses olhos estão distantes. Na crua, meu incenso é o orgulho da minha vida. Desde a seta estou com ela e dou brilho à sua magia. Mensagem com harmonia e consciência. Em teoria, nós estamos sempre em sintonia, diretos e sem intriga. Partimos com prejuízo, é atitude anti-sistema. Debatemos sobre qualquer assunto, escrevemos sobre qualquer tema. Vida real e não cinema. Ser prático, não tenhas pena. Rápido como a Ayrton Senna. Dealers fracos, mais terrena. Se estás sozinho, é só fazeres um telefonema. Juntamos, escrevemos um som hardcore ou em poema. Se estás sozinho, é só fazeres um telefonema. Juntamos, escrevemos um som hardcore ou em poema. Quem eu me agarro é um traço e um amigo, é um familiar que me ajuda e me trepa quando eu estou esquecido. E eu confio em quem todos os dias convivo. Cada letra conta uma história, dá um conselho bem positivo. Quem eu me agarro é um traço e um amigo, é um familiar que me ajuda e me trepa quando eu estou esquecido. E eu confio em quem todos os dias convivo. Cada letra conta uma história, dá um conselho bem positivo. Thank you.